Zásobovací vlak. V tomhle počasí se nedá říct, co a kdy se stalo. Tohle je důležitá zásobovací cesta, takže bílí nejspíš budou mít poblíž tábor. Pojďme podél kolejí a setkáme se s nimi, ať zjistíme, co se děje. Myslíš, že je to ten samý zásobovací vlak, o kterém nám bílí slíbili, že se s ním potkáme v Irkutsku? Ak ho dostali červený, prečo by tam nechávali taký náklad? Něco tady hrozně smrdí. Ano, pane. Estamos de volta com mais o último BRT pra casa. Už jdu. Vamos lá. To by šlo. O calor finalmente deu uma trégua. Tomara que não falte luz. Jdu na pozici. Simbora, galera. Ach, bože. Takový masakr. Rudým se nějak podařilo přemoct tábor bílých. Čo jich to napadlo, že se snažili napadnout tak dobře bráněnou pozici? Nejen, že se snažili. Oni uspěli. A zatímco tady otálíme, nejspíš se pohodlně usazují v zákopech a kulometných hnízdech. Rozviňte se a zajistěte tábor dřív, než jim dojde, že jsme tady a obrátí ty kulomety proti nám. Pomete tiro os caras, né? Máš to spočít. Připravena. Za republiku. Na městě. Připraven. Pane. O filha da mãe. Zaujímám pozici. Jde se na to. Mata aqui. Nossa, olha isso, cara. Morreu. Jdu tam. Os caras. Co se děje? Eu tenho que economizar munição aqui, senão eu vou acabar com a munição desse jogo. Vou pegar o maluco aqui. Eu queria ter matado ele escondido, mas... Como só tinha um, tanto faz. Ah, não. Jsem na cestě. Meu, tá cheio de inimigo aqui. Jdu tam. Nepřítel! Vamos fazer o seguinte. Když myslíte? Vem todo mundo pra cá. Poslouchám. Médico. Kto poslouchám. Dle rozkazu. Metralhadora. Připraven. Não. Ano, pane. Entra aqui. Vag. Vira pra cá devagar. Vaše rozkazy! Upravuju mířidla. Jdu do krytu. Čas se přesun. Jdu do krytu. Bum! Alá! Nevidím žádný pohyb. Rozumím. Ano. Jdu na pozici. Nepřítel. Deixa eu pensar. Hledám kryt. Deixa eu pensar se dá pra mirar lá. Eu acho que dá pra mirar lá. Tá. Maluco! Vypadá to, že část kolejí je poškozená. Najděte opravářskou sadu a spravte je, aby mohl náš vlak projet. Ale dávejte pozor na rudé. Snadno se nevzdají. Zvlášť poté, co porazili bílé. Beleza. Ano? Deixa eu curar esse cara aqui que ele tomou uns tirinhos. Triple rozkazu. Se a gente não reparar os trilhos, a gente não avança, né? Už jdu. Jako by se stalo? Už jdu. Ano. Snad to bude stát za to. Vamos vir aqui catar as coisas. Kit médico. Postaram se o to, pane. Muito importante. Tak já to vypáčím. Jako by se stalo. Našla jsem opravářskou sadu. Nechte to na mě. Snad to bude stát za to. Postaram se o to, pane. Rozumím. Eu acho que a gente vai ter que defender dos ataques aqui, com certeza. Ano, pane. Tem canhão, tem um monte de coisa aqui, vamos lá. Estou a pouvoir gerer ça. Com certeza a gente vai ter que defender de ataque enquanto repara trilho. Ou enquanto alguma coisa acontece. Nossa, que demora, cara.
Eu sabia. Rozumím. Era óbvio. Majore, zvědi, které jsem vyslal, se vrátili s velmi znepokojivými zprávami. V okolí je obrovský pluk rudých. Vede je generál Morozov. Bojím se, že chce napadnout tento tábor vší silou, i když je jim zima a mají hlad. Připravte se na útok. Ale jsme špatně ve zbrojní a dochází nám munice. Ano, soudruho. Toho jsem si dobře vědom. Brzy přijede náš zásobovací vlak. To znamená jídlo, léky a také zbraně. Ty zbraně jsme měli dostat už před 2 týdny. To je šílenství. Nepřítel obsadil naše kulometná hnízda. Připravte se na útok! Generále, musíme to přehodnotit. Naše ztráty budou obrovské. Co teď děláme? Děláme pro Rusko. Čeká nás poslední boj. Jsme to my, lidé, hrdinové, kdo sjednotí naši vlast. I kdyby to znamenalo jistou smrt. Kupředu za vlast, za naše vítězství! Maluco, ferrou. Tá, vamos lá. Ano, pane. Quem vai ficar no canhão aqui? Pane. O médico e o fuzileiro. Do tam. Povídejte. A nossa sniper. Du do krytu. É bom ficar aqui, né? Uhum. O metralhador. Dle rozkazu. Jde se na to. Fica aqui. Dle rozkazu. Esse outro aqui eu não sei onde botar. Se eu botar ele aqui embaixo... Rozumim. Vou botar ele nessa metralhadora aqui, vai. Ano. Ah, tem um... Tem um soldado ali? Tem um cara ali? Sem na cestě. E aí, doido? Poslouchám. Tu na pozici. Dá pra levantar ele do chão? Čas se přesunout. Už jdu. Será que dá? To zvládneš. Eu acho que não dá tempo. Pane? Levanta o cara. Ano, pane. Jsou tady. Buďte ve střehu. Neplýtvejte municí a dávejte pozor na křídla. Ano. Připrav... Rozumím. Tamo ferrado aqui, cara. Vamos lá. Zona da morte no meio. Rozkládám. Cadê os inimigos? Jde se na to. Vaše rozkazy! Nepřítelé. Meu amigo. Povídejte! Pane, hledám kryt. Tohle nevyhrajete, Morozové. Ale? Stáhněte se a nechte nás na pokoji. Myslete na svoje vojáky. Legionáři, říkal jsem, že budete litovat toho, že jste odmítli spolupráci. Soudruzi, útok! Karuba! Posíla svojich vojáků do mlinčeka na meso. Kvůli čemu? Nezešílel. Nemá na vybranou. Má povinnost vůči své zemi. Stejně jako my vůči naší nové republice. Můžeme ho zabít a ušetřit mu problémy s nemožným rozhodováním. Jeho vojáci možná budou mít víc rozumu a utečou. Za pokus to možná stojí. Kvůli jeho vojákům. Zemřelo jich už tolik. Srako, konsigu dal hiči kýmeli. Za majora Gazdíka. Za majora Gazdíka! Ku predu, soudruzi! Za slavu Ruska! Se eu conseguir snipar ele, acaba. Se eu conseguir matar o Morozov, acaba essa luta aqui. Ani o krok zpátky! Maluco! Rozumím. Eu vou até lá, vou tentar matar ele. Přesouvám se. Será que eu consigo meter uns tiros nele? Měním pozici. Artilharia! Z
Jsem na cestě. Upravuju mířidla. Nepřítel! Přátelé! Bůh žehne vašim dušem. Kto seje větor, bude žať výchlicu. Matému z Morozovi! Pár se nám jich podařilo zachránit. Ale tak málo z tolika. Caramba! Vrátíme se k vlaku. Conseguimos! Vamos lá no acampamento. Os do. O Morozov que era o problema. Ele fez os soldados se sacrificarem à toa ali. Ah, não, pane. Se não fosse a artilharia e a nossa sniper, a Doroto... Rozumim. Quê? Dorota, não teríamos matado Samozrejme. Ele. Tak já to vypáčím. O que é que tem aqui? Přesně tak. Našla jsem klíč. To bude stát za to. Dinheiro, vodka. Poslouchám, pane. Um monte de coisa, cara. Ano, pane. Vamos sair daqui. Caramba, essa missão acabou assim, no estalar de dedos. Kleros poderia kazu. Ter sido ruim, mas a gente deu conta. Hledam kryt. Rozumím. Čas se přesunu, to zvládnu. Ano, jsem na cestě. Už jdu. Ah, missão bem sucedida. Medalha pra você, medalha pra você. Medalha pra você, sniper. Não tem mais nenhum objetivo. Simbueiras. Gastamos pouca munição, hein? É uma viagem exaustiva de volta ao trem. Seus soldados relatam a missão e são forçados a repeti-la muitas vezes, enquanto seu conselheiro os pressiona por mais detalhes. Eles voltaram de um confronto sem vencedor ou perdedor. Alguns ficaram atordoados, alguns perdidos em pensamentos e alguns em estado de choque. Mesmo aqueles com ressentimentos pessoais contra a Rússia estavam sentindo-se inquietos, até mesmo envergonhados, porque não foi possível contar os mortos. Você chama a atenção do seu conselheiro. Ele tira os óculos, limpa eles com um lenço e os coloca de volta. Suas mãos são visivelmente trêmulas. Inesperadamente, alguém começa a cantar. Seu conselheiro acena com aprovação e dá uma leve cotovelada na lateral de seu corpo de forma encorajadora. Ele apressadamente enxuga uma lágrima e empresta sua voz profunda e ressoante para a música com entusiasmo óbvio. Ei, eslovacos, a nossa língua ainda vive. Enquanto nosso coração bater fielmente por nossa nação, lá vive, vive e vive o espírito eslovaco que viverá por muito tempo. Trovão e inferno, suas fúrias contra nós são em vão. Você a reconhece pelo que ela é, uma alegria. E um hino à Irmandade Eslava. Um eslavo caído é sempre honrado, seja amigo ou inimigo. Para o bem ou para o mal, Major, imagino que este dia ficará marcado na história de nossa nação. Você analisa as feições dele. Ele parece mais velho, muito mais velho, extremamente magro e pálido. Você permite que ele se despeça. Ele o faz. Enquanto se afasta, ouve ele cantarolando baixinho a canção dos soldados em um tom muito triste e até melancólico. É, maluco. Foda. Conseguimos. Alguém subiu de patente, olha. Quem é que sofreu lesão? Vamos ver aqui. Alguém sofreu uma pequena... A nossa sniper sofreu uma pequena lesão. Vou deixar esses caras aqui se recuperando. Esse cara aqui tá com o quê? Por que que ele não se recuperou logo? Ah, tá com aquela merda ali de... Tá com as... Com... O cansaço, né? Simboeiras. Essa missão foi bem maneira. Próxima missão é lá no final. Caramba, cara. A gente tá muito longe. Tem personagens exaustos aqui. Pera aí. Engenheiro, médico. Rapaz, um médico seria bom.
um médico pra cuidar dos outros seria ótimo. Esse cara aqui, ele é engenheiro, ele tem muita inteligência. Pra ser médico, precisa de mais um ponto. Pronto. Temos mais um médico. Putz, precisa de 6, aí é foda. Aí me trollou. Vamos pegar engenheiro mesmo. Beleza. Engenheiro, trabalho. Pode pegar mais um? Acho que eu vou pegar... Eu vou guardar ponto, então. Não, não dá pra guardar ponto. Vamos pegar médico, médico posto de combate pra gente poder usar ele, né? Aí, o cara pegou nível 5. Vidente. Esse aqui agora tá mais seguro por trás do cover. Perfeito. Aqui nessa cidadezinha aqui, vilarejo. Deixa eu ver se eu tenho alguém capaz de dar uma olhada ali. Tá todo mundo meio que machucado, né? Eu acho que eu não tenho ninguém capaz de dar uma olhada no vilarejo ali. Ninguém. Talvez eu deva colocar personagem caçador e tudo mais. Vou voltar a colocar esse cara aqui. Esse é o grupo... O resto do grupo vai descansar. Não vou olhar cidade nenhuma. Vambora. Deixa os caras se recuperando. Enchendo a vida. Não tô nem aí pra esse lugar aqui. Nossa, por que que tá todo mundo exausto, cara? Exaustão não deveria ser... Não deveria ser normal, não. Vamos parar o trem. Campo de caça. Paninho, vai lá. Vai lá pegar as coisas no trem. Eu posso dar um upgrade no trem agora, né? Vamos vir aqui. Eu preciso de... 200 de madeira pra dar o upgrade que eu quero aqui. Aí é foda. Aí é complicado, né? Paredes erguidas. Resistente. Reduz a chance de mau funcionamento no motor. Eu acho que tá tudo bem, né? Com o motor. Vamos pegar essa merda aqui, vamos lá. Só pra gente poder pegar o outro upgrade que aumenta a parada ali. Beleza. Só conseguimos uma lebre. Encontramos uma toca da lebre. É legal. Encontramos comida. Vamos pegar mais uma profissão aqui pro cara. Batedor, médico. Acho que operador de metralhadora é uma boa. Eu não tenho muitos operadores de metralhadora. Vamos avançar aqui. Chega logo no trem, maluco. Vamos lá. Ah, o trem parou. O trem tá parando em um ponto de parada. Ok. Que estranho. Que estranho. Definitivamente não era um ponto de parada ali. Esses caras com exaustão já já vão se curar. Esse maluco pôr de nível. Dá inteligência pra ele. Vou botar o trem no máximo. Tô com 900 de carvão, doido. Caramba! Quem foi que upou de nível? Nosso fuzileiro. Olha, cara. Acho que eu vou colocar você como operador de metralhadora. Beleza, chegamos na cidade Mizovaya. Cidade misógina. Não tem nada aqui, não? Café. Vodka. Vodka. Eu acho que eu vou vender os panos pra eles. Né? Como sempre. Fazer uns 2.000. Pronto. E vender um pouco do combustível, né? Beleza. Vou vender mais um pouquinho. Não vender tudo não, cara. Pronto, 15 mil. Eu nem preciso de tanta grana, vambora. Pensei que fosse ter algo importante aqui. Eu só quero que o resto das pessoas se recupere. Pra eu poder mandar de volta pra fazer as coisas. Eu tenho bastante comida. Eu não vou mandar mais aqui. Lago, tá tudo congelado, né? Acho que não vale a pena. Eu preciso de madeira no bosque.
aquilo que a gente precisa. Caramba, a gente tá quase no final, doido. Eu tô com medo de pegar uma doença no caminho. Com os caras do meu vagão aqui. Tudo que eu não quero é pegar uma doença aqui. Se eu pegar uma doença, ferrou. Vamos parar o trem. Quem é que vai vir pegar madeira no bosque? Os caçadores não vão. Vou mandar esses aqui que estão full. Vamos lá. Não, você é combatente, né? Eu vou tirar você porque você é combatente, cara. Vamos colocar esse cara aqui, vai. Pronto, vai você. Esse aqui é o Pavel? Não, esse aqui é outro cara. Nossa, tá tão frio ali no bosque que o negócio tá complicado. Beleza. 119 de madeira, perfeito. Perfeito, volta pro trem. Vamos vir aqui no vagão de hospital agora. É o seguinte, vamos fazer o aparato químico. Ou a gente faz... Não, vamos fazer isso aqui. Canto de desinfecção, perfeito. Agora quem ficar doente por causa do frio, a gente não vai mais ter problema. Agora a gente pode sair um pouco mais no frio sem ficar com medo de... De perder nossos personagens para doenças. O Paul Maximilian de nível, o padre o Paul de nível. O padre agora é o melhor cozinheiro do trem. Ele não pode ser mais nada, coitado. Tadinho do padre. Zariansky Vernusekedinsky. Eu não consigo ler essa merda. Deixa eu ver aqui. Será que eu deveria vir aqui dar uma olhada na cidade ali? Eu posso subir ali com o pessoal que tem a habilidade de invasor. Deixa eu vir aqui tirar todo mundo que tá exausto. Ih, mano, todo mundo que eu tirei era invasor. Vamos ver quem a gente pode colocar aqui. Beleza, fiz um grupo aqui pra mandar uns caras lá pra cima. É um grupo meio fraco, não é um grupo forte, não. Vamos explorar essa casa aqui. Uma adega com... Nossa, só isso? Nossa, cara, que droga. Tipo... Só isso? não tem nenhum upgrade bom. Ah, tem um upgrade aqui. Aumenta a velocidade do vagão. Vamos dar esse upgrade aqui. Beleza, olha só. Caramba. O vagãozão ficou foda. Aumenta a velocidade máxima de ambos os modos de velocidade. Caramba. Maluco. Não tem mais ninguém ferido. Vamos lá. Não tem mais ninguém doente, nem ferido. Será que essa mulher consegue ser... Ela vai ser cozinheira. Pronto, cozinheira, porque mulher trabalha na cozinha. Brincadeira, galera. Por favor, não me denunciem. Vamos chegar na cidadezinha. Eu espero que tenha uma missão pra fazer... Nenhuma. Rapá. Oh, tem como comprar um vagão. Eu não vou ter espaço para mais um vagão. Eu poderia vender um vagão, mas aí não ia valer a pena, né? Esse vagão de oficina não vale a pena, né? Ou vale a pena no começo e eu não comprei? Muito provavelmente. Provável que valesse a pena no comecinho e eu simplesmente não comprei. Acho que eu vou comprar só isso aqui, erva. Vou limpar aqui. Eu tô com os vagões que eu quero. Eu não vou fazer mais nada aqui. Eu tô com os vagões que eu quero e é isso. Não tem mais nada pra fazer aqui no médico. Deixa eu dar um upgrade aqui no vagão de...
de carregar as coisas. Cadê o vagão de carregar as coisas, doido? Infantário, armazenamento. É o único vagão que eu nunca dou upgrade. E deveria, né? Metal, barril, caixa. Nossa, eu deveria dar upgrade. Agora já era. Vamos direto, galera. Vamos direto à força total aqui, doido. Tchu-tchu! Tchu-tchu-tchu! Bota essa mulher aqui. Bota esse merda aqui junto com ela. Cozinha, bota esse cara aqui junto. Pesquisar. Não, não vou cozinhar gulache. Vou pesquisar coisa de peixe aqui. Pronto. Estamos chegando. A gente vai demorar a chegar no final. Vão ter missões no caminho, provavelmente. Eita, pera aí. Soldado cansado? Agora já era. Major, posso informar que as medidas são eficazes contra lesões. Ah, o cara quase se machucou. Mas a medida de segurança ajudou o cara. Vou dar café pra ele. Estimulante pra ele trabalhar mais. Vai. Desmaia de tanto trabalhar aí, maluco. Vamos parar o trem aqui. Vamos vir aqui em cima comprar? Vamos ir ali com os caras ali. Ver quais arminhas tem pra comprar. Se tem bastante piu-piu-piu. Porva. Munição. Granada, mina terrestre. Acho que vou comprar umas minas terrestres. Uma pistola, um rifle de fuzileiro que é ruim, uma carabina, uma parabelo. Não tem mais nada que eu queira aqui. Acho que só no bosque ali. Talvez eu mande os caras no bosque ali. Pronto, redireciona pra lá. Vamos lá, continua com o trem. Aê, nossa. Logo após parar na estação, um dos seus soldados vem à sua cabine com um pedaço de papel na mão. Major, um trabalhador do correio me entregou uma mensagem dos brancos. Ele recebeu instruções para passá-la a qualquer um que possa ser um aliado. Seu soldado entrega o pedaço de papel, um telegrama. O soldado saúda e vai embora. A mensagem diz: estamos sem munição, ponto. Grande ofensiva iminente, ponto. Caminhões aguardam perto da mina, ponto. Impossível passar pelos inimigos, ponto. Para qualquer aliado, ponto. Proteja o comboio, ponto. Os vermelhos não podem ficar com a mina, ponto. A mensagem termina com detalhes sobre a posição do comboio. Você imediatamente considera a possibilidade de que pode ser uma armadilha dos vermelhos. Você lê relatórios sobre a atividade dos vermelhos na região. Pouca coisa sugere que consegue operar fora da mina mencionada. Realmente parece que estão preocupados em manter controle dela. Seus esforços parecem estar compensando de acordo com as mensagens que interceptamos. E os brancos foram repelidos. Eles realmente precisam de ajuda. Rapá, toca do leão. Onde fica essa missão? Aqui embaixo, complexo de mineração. Olha! Eu acho que eu deveria ir lá. Comprar metal. Vou vender coisas para os caras. Vamos lá. Eu vou montar um grupo aqui e vamos no complexo de mineração. Deixa eu ver como é que tá o meu grupinho. Snilpa, fuzileiro, granadeiro. Aí, vamos lá. Esse grupo vai arregaçar. Ah, pera aí. Eu vou mandar esse outro grupo ali em cima. Não, não dá pra redirecionar. Quem chegou aonde? Ah, esses daqui chegaram aqui no negócio de madeira. Pega madeira.
Volta pra cá. E vocês tratem de fazer a missão. Estão chegando. Não dá pra ver os caras de perto. Eu queria poder ver eles. Seu esquadrão encontra pouca dificuldade em chegar relativamente perto da mina. Os vermelhos têm concentrado seus esforços aqui. De longe, seus soldados conseguem ouvir o constante estrondo das explosões de artilharia. A área da mina é enorme. De longe, seus soldados conseguem ver centenas, se não milhares, de soldados vermelhos defendendo e quase a mesma quantidade de soldados brancos assim, nas trincheiras em torno da mina. O esquadrão se aproxima de uma das extremidades mais a oeste do complexo que é conectado ao vilarejo do minerador. É aqui que o comboio estava tentando passar. Ali está a ponte desabada que impedia que os vermelhos fossem flanqueados. Então não há muito soldado na região. Seu esquadrão logo chega à fronteira do vilarejo e observa caminhões estacionados. Vamos lá. Simbueiras. Ten convoy, nebo spíš to, co z něj zbylo, by měl být přímo před námi. Jdeme! Rozumím. E aí, caminhão? Naviazali sme kontakt s tými nákladiakmi. Všetci sú tu. Môžeme vyraziť. Cesta vpřed bude nebezpečná. Držte sa u nákladiaků a poskytujte im podporu. Como que eu vou proteger esses caminhões aqui? Jdu tam. Não vai ser fácil. Na cestě. Vamos ter que proteger os caminhõezinhos. Será que vai ter uma emboscada aqui? É perfeito aqui. Připraven. Vamos jogar uma granada sons ali. Granát! Kto zdes? Kto zdes? Ano? Bum! Měním pozici. Mata. Boa. Zaujímám pozici. Ai, tá, minha tosse voltou. Maldita tosse. Uhum. Vem pra cá. Vem pra cá. Povídejte. Upravuju mířidla. Zaujímám pozici. Maluco. Bajoneta. Ano, přesně tak. Pronto, morreu. Už jdu. Acabou. Co se děje? O caminhão vai por onde? Por baixo ou por cima, hein? Jsem na cestě. Ano. Oh, vocês que estão jogando aí, comentem qual que é o tamanho do esquadrão de vocês. Um de cada classe. Vocês levam... médico repetido com uma aura diferente. Dois granadeiros. Eu gostaria de saber. Jsem na cestě. Žádné další už nevidím. Nepřítel! Jdu do útoku. Už jdu? Meu Deus, ai, morreu. Myslím, že to bylo poslední. Jako by se stalo. Rozumím. Lidi střílejí na konvoj. Zastavte je. Não. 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 Jdu tam. Jestli mají nákladňáky projet tímhle mrtvým bodem, musíme otevřít tuhle bránu. Je to jedna z těch situací, která se dá vyřešit výbuchom. Zkusíme tu v okolí nájsť výbušniny. Jsem na cestě! Hledám kryt! Můžete se spolehnout! Boa! Como que a gente acha explosivo aqui pra abrir o portão? Ah, lá embaixo. Ano. Espero não morrer aqui. Chutam. Por favor, não me mate. Podíváme se, co je uvnitř. Našla jsem výbušniny. Ah, filha da mãe, rozumím. Tem um... Ne...
přijít. Připravena. Máš to spočítat. An, zaujímám pozici. Rudí střílejí na konvoj. Zastavte je. Boa, morreu. Brnkačka. Desgraçado. Vai lá, nossa sniper. Jsem na cestě. Coloca a bomba, nossa sniper. To vaše bude rozkazy. Pecka. Přesouvám se. Povídejte. Ráda je do korán. Můžeme pokračovat. Não tô catando nenhum recurso aqui, cara. Tô com medo de perder os caminhões. Os caminhões vão por onde, hein? Por baixo ou por cima? Qual que seria o melhor lugar pra defendê-los? Acho que é melhor acompanhar o caminhão, né? Se a gente for na frente, pode dar merda. Não, é lá na frente mesmo. Se eu subir aqui, eu vou acabar não fazendo... Não fazendo a parada corretamente. Vou tacar a artilharia ali. O cara lá, mano. O cara foi mijar, quando voltou, tava todo mundo morto. Najděte nástroje na opravu mostu. Ale dávejte si pozor na Rudé. Ano. Podíváme se, co je. Vamos pegar isso aqui. Přesně tak. Vidím těžkou zbraň. Seberu všechno, co najdu. Když myslíte? Eu vou jogar uma granada lá. Na, chytej! Será que eu vou morrer? Nepřítel. Vamos lá. Consegui. Střílejí na konvoj. Zastavte je. Rozkazy nepřítele. Vaše rozkazy. Beleza, morreu. Ano, měním pozici. Nepřítel. Připraven, pane. Jdu do kryt. Aquele lá não vai morrer, não? Se pressionou, upravuju mířidla. Nepřítel! Ano, hledám kryt. Snipej. Porra, apareceu mais um. Jdu do krytu. Voltou? Ué, que tem aqui em cima? Que tem aqui em cima? Ano, pane. Nepřítel! Rozumím. Como é que eu vou direto pra lá? Toda hora tem um inimigo. Vou jogar uma granada ali. Ano, pane. Na, chytej! Ano. Hledám kryt. Připraven! Se esconde, geral. Připraven. Rudí střílejí na konvoj. Zastavte je. Maluco, tô atirando aqui. Rozkazy. Do posledního dechu. Ano. Přesně tak. Que merda. Posso Vamos ter que atravessar e fazer alguma coisa ali. Rozkazy. Vem pra cá da metralhadora. Připraven, pane. Fica os dois aqui. Ano. Jasná věc. Cadê os itens de reparo da ponte? Rozkru na pozici. Não é aqui que tá o item, né? Ele vai estar aqui. Resume. Provável que ele esteja em cima da montanha ali. Da montanha não, da casa. Už jdu. Nepřítel. Ano, pane. Vypadá to, že jsme. Podíváme se, co je uvnitř. To by šlo. A tá aqui na caixa. Nossa. Možná pár. Tomamos tiro à toa ali. Máme čím... Našla jsem opravářskou sadu. Jdu tam, přesně tak. Deixa o resto consertando. Zde. Hledám kryt. Fix the bridge, man. Opravy jsou hotové. Čekám, zaujímám pozici. Už jdu. Lá na frente o bicho vai pegar. É lá que eu vou ter que usar mais uma
Rozumím. Carga de artilharia. Hned tam budu. Tojka, caralho. Ano, pane. Jo, a travado. Tato tovareň vyzerá, že sa už nejaký čas veselo rozpadá. Na ceste je množstvo prekážok. Musíme ich odpratať. Eu tenho que matar os vermelhos aqui. Idu do útoku. Vamos se esconder aqui no meio do mato. Se esconde de novo. Ninguém viu. Aquele lá. Čas se přesunout. Máš to spočítané. Vidím nepřítele. Jdu do krytu. Vou vir pra cá de novo. Tô escondido de novo. Vem, maluco. Vem. Vem. Vem, cachorrinho. Olha ele, cara. Eu vou verificar. Eu vou verificar. Não, não. Udělám to rychle. Vai tomar um stealth attack. Už jdu. Podíváme se, co je uvnitř. Liberamos a área. Rozumím. Připraven, pane. Tecnicamente. Jdem nad seberu všechno, co najdu. Não tem mais nada aqui, não. Už jdu. Zaměřuju. Pronto, fora do caminho. Ah, tá. Do útoku. Tem que explodir. Můžeme pokračovat. Poslední kúsok. Cadê? Eu quero mais vermelhos. Será que eles vão vir por cima? Ou será que eles virão por aqui? Jsem na cestě. Čase to nemůžu, pane. Pane! To zvládneš. Jen klid. Budeš žít. Nevidím žádný pohyb. To zvládneš. Puro granadero. Rozkazy, pane? Rozumím. Beleza. Tamo tranquilo aqui. Jsem na cestě. Ano, pane. Conseguimos? Ou eles vão ser emboscados aqui e vão ser destruídos? O que que o Perk de invasor faz aqui? Né? Poslouchej, by to šlo, pane. Zaujímám pozici. Ano. Ano, ne. Caramba, dinheiro e carne. Dobrá práce, vojáci. Conseguimos. Missão bem sucedida. Ainda pegamos um negócio ali. Bom, eu vou só vazar, galera. A gente tá ok. Vamos pegar esse combustível aqui. Aí, pronto. Missão bem sucedida. Missão fácil. Upa, Lelê. Upa você. Um dos soldados dos caminhões sai e sinaliza para o veículo continuar em direção à linha de combate. Os caminhões se afastam em alta velocidade, aparentemente indiferentes à carga explosiva que carregam. Um soldado branco de um dos caminhões aborda você. Obrigado, meu amigo. Pode não parecer muito, mas é melhor ter algumas balas do que só a coronha de um rifle, não é? Apenas lembre-se de guardar uma bala para você mesmo. Dividirei um pouco dos nossos suprimentos de ferro com vocês. A maioria dos soldados que receberia não sairá com vida mesmo. Esse macabro senso de humor e a risada maníaca estão tendo um efeito inquietante no seu esquadrão. Caramba, os caras com a moral baixa. Ele leva suas tropas até um grupo de tendas, cercadas por muralhas improvisadas e diversos soldados dos brancos.
Ele entra sozinho e logo depois os soldados brancos começam a trazer caixotes de alimentos. Sua unidade leva o que consegue carregar e vai embora. Você ainda consegue ouvir a risada insana do soldado enquanto se retira. Caramba, mano. Toca do leão. Bom, galera, eu acho que eu vou estar encerrando por aqui. No próximo episódio a gente vai estar continuando. Provavelmente eu vou estar encerrando o capítulo no próximo episódio. Não vai ter muito o que explorar em Cheetah, que é ali em cima, né? Obrigado por ter assistido. Se curtiu o vídeo, mete aquele likezão, se inscreve. Se você não curtiu, dá like também. Ou comenta, né? Nossa, que vídeo merda. Fui!